pessoal, tudo bom com vocês? Meus amores, é ano novo, então vamos renovar os nossos panos de prato, gente. E com isso vamos ter mais opções para mostrar a nossa cliente. E a Maria Cereja tem vários modelos super maravilhosos, eu imprimi aqui alguns, para fazer. Olha só que lindo. Então esse aqui vai ser o da minha escolha, porque esse ano eu pretendo colocar o maridão para cozinhar. Então olha só, eu recortei tudo e vou passar agora tudo isso aqui para o meu termocolante, certo? É bem fácil de encontrar no Brasil, não tem complicação. Então eu faço isso aqui. Com a caneta normal, eu vou desenhar no verso, que aqui é a parte lisa. E aqui é a parte que vai colar. Então, eu vou desenhar na parte lisa. Se eu plastificar esse molde aqui, que é do chapéu, então, eu posso plastificar aqui na frente, aqui atrás, recortar com aquele papel contato mesmo, que usamos em livro, e usar várias vezes, quantas vezes eu precisar, certo? Então, eu vou desenhar tudo isso aqui. Então, depois que eu recortei tudo aqui, eu desenhei todo no termocolante, na parte lisa. Então, eu vou começar a passar, a transferir tudo isso para o tecido, certo? Não esqueça que a parte que ela não é lisa, a parte que ela é enrugadinha, então ela fica no verso do tecido. Então, olha só, eu já fiz todos os recortes com a ponta da minha tesoura, certo? Eu faço esse riscado aqui, no verso. E aqui eu vou retirando o meu termocolante. Retirei tudo, venho com o meu pano de prato, certo? Que tá aqui, ó, de passar roupa, de passar tecido. E eu vou posicionar tudo isso aqui com você. Agora eu vou fazer o aplique, vou fazer a costura em todo o meu trabalho. Vou trocar o meu calcador, certo? Esse é para curvas. Eu preciso trocar tudo. Retiro o pé da minha máquina, boto o pé para haste baixa. Agora eu posso ligar a minha máquina. Pego a linha lá de baixo, certo? Eu vou escolher apenas uma cor de linha, mas você pode fazer trocando a cor da linha que você desejar. Posiciono aqui, escolho o ponto da minha máquina e posiciono a minha agulha, posiciono aqui também, bem próximo à borda do meu aplique, o que será o aplique, e começo a minha costura.
Então você termina de fazer toda a costura do seu apliquê num pano de prato e o seu trabalho está pronto, super maravilhoso para a sua cozinha e com certeza para a sua cliente. Meus amores, se você gostou, não esquece de me dar um joinha. Se gostou muito, não esqueça de compartilhar também, ok? Um beijo enorme e fiquem com Deus!